Hello my beloved students. Welcome to one more Uncle Beto's live show. <laughs> Bem-vindos meus queridos. Que legal que vocês estão aqui. Eu já estava batendo um papo aqui no chat, né, com o pessoal que já chegou. Meus queridos, de onde vocês são? Né? De onde vocês são? E vamos falar de onde vocês são. É só para esperar um pouquinho o pessoal acabar de chegar. Porque você sabe que brasileiro adora chegar <laughs> depois do horário, não é verdade? E como nós estamos no Brasil, né? Eu pelo menos estou aqui no Brasil, graças a Deus. Então, onde vocês são, meus queridos? Já convidaram os seus amigos? Já convidaram as suas, as suas namoradas? Os seus namorados? Os amantes? Vamos lá, pessoal. Um abraço aqui para o Fúvio, né? que é um aluno nosso aí, né? Ah, temos aqui, ó, São Paulo, Pernambuco, Tatuapé. Ah, que legal, São Paulo novamente, Rio, Rio, Toscana. Olha que bacana, na Itália, Santa Catarina, Ilhéus, ah, Joinville, Belzonte. aí pessoal, que legal, olha a Tijuca no Rio, <laughs> São Vicente, Orlando. Olha ah, que bacana, puxa, que legal, Inglaterra, Pernamirim, ah, Rio Grande do Norte... Ok, Cabo Frio, London, olha que bacana. Poxa, que legal, Pepo. Ipuã, ah, Santa Catarina, <laughs> Arábia Saudita, olha que bacana. Uau, Americana, Betim, Ponta Grossa, São Bernardo, Campinas, <laughs> Contagem, Minas Gerais, Linhares, Espírito Santo, poxa, que legal. O Lino deve ser Ilha da Madeira, né? Depois Madeira aqui. Poxa, que bacana. Tatuapé. Ah, Taubaté. Não é Tatuapé. Desculpe, meu querido. É Taubaté. É bela cidade. Conheço Taubaté. Curitaiba, onde fica o meu assistente, o Rafael. Que vocês podem fazer pergunta hoje sobre o tema, tá? Então. Durante o tema, assim, vocês podem começar a fazer perguntas sobre o nosso tema de hoje. Vai ser bem legal, vai ser bacana. Então, ah, Belém do Pará. Ah, que bacana. É, Zona Sul de São Paulo, Interlagos, Manaus. Puxa. João Pessoa, Osasco, Germany. Oh, é, é. Que bacana, gente. Eu fiquei devendo um abraço aqui para o Gustavo, né? Que é irmão da Lorraine. <laughs> então, um abraço, Gustavo. Parece que você acompanha bastante o canal do Tio Beto, né? O irmãozinho da Lorraine, ou o irmãozão da Lorraine, não sei. E mandar um abraço também para Maria Tereza do Nascimento. <laughs> Obrigado, Maria Tereza, por assistir e acompanhar a gente aqui. Ah, muito bem, São José dos Campos, Lisboa, Quitatiba. Very good. Vamos lá, moçada! Vamos começar? vocês sabem que eu não consigo depois que eu começo a falar com vocês aqui eu não consigo mais ler no chat tá espero que vocês me, me desculpe a minha o meu cabresto mas cada vez que eu olho aqui do lado com alguma mensagem eu já me desconcentro na hora de explicar porque eu sou um cara muito focado então né mas vocês podem continuar mandando mensagem aí que o meu grande assistente o meu braço direito o Rafael que está lá em Curitiba vai acompanhar o que está acontecendo aqui ok Bom, vamos lá começar, meus queridos. Ah, hoje, hoje é fantástico. Espero que vocês gostem. Para a gente matar com pau, como diz aqui no interior de São Paulo, esse negócio das preposições que aparecem no final das perguntas. Em speak English, né? Aí o pessoal sempre pergunta para mim assim: Ô oh, tio Beto, eu preciso colocar essa preposição no final? Olha, meus queridos. Precisar não precisa. As frases fazem o mesmo efeito sem as preposições no final. Mas sinceramente, viu gente, essa preposiçãozinha no final da pergunta hum, é, o, é a cereja do bolo, sabe? A hora que a gente começa a colocar essa preposiçãozinha no final dá um, dá um upgrade legal no inglês. Mas olha, estou sendo sincero com vocês, viu? Não precisa colocar. Se vocês não colocarem, é, não dá para considerar aquilo errado. Tá certo? Mas hoje nós vamos desmistificar isso. Bom, meus queridos, vamos lá então. O que, que, que eu tenho que entender primeiro? Bom, o que, que são essas preposições que vêm no final da, da, das perguntas? Meus queridos, em português nós também fazemos perguntas com preposições. Fazemos. Eu vou dar alguns exemplos para vocês aqui. Quer ver? Ó? Olha só, por exemplo, essa, essa pergunta aqui, ó. Com quem você está falando? Tá vendo aí no, no subtítulo? O que, que é essa primeira palavra da frase? Com é a preposição. É a preposição. O que, que é o quem? É o pronome interrogativo. Então acompanhe esse raciocínio inicial porque é aqui que está o pulo do gato. O pronome interrogativo é quem. Com é a preposição que é parte integrante do verbo. Se você fala, você fala com alguém. Então, tá certo? Olha só essa frase número 2 aqui, ó. Para quem você comprou isso? Né? Observa aí, ó. Olha aí nos subtitles. Ó. Para quem você comprou isso? né? Cadê o pronome interrogativo aí, que é o que abre a, a, a pergunta? Quem? Só que eu falo, eu uso, em português eu uso a preposição para quem você comprou isso. O que, que é o para? O para é a preposição do verbo. Se você compra isso, o verbo comprar, você compra alguma coisa para alguém. Então, é a nossa preposição. Estão entendendo que é, é a regência verbal que exigem as preposições. É aí que eu estou querendo chegar. Vai prestar atenção. Vamos ver mais um exemplo. Olha essa outra pergunta aqui, ó em qual bar você está ah, não olha só olha só está aí não sabe hoje o Subtitle tá rápido <laughs> então aproveito para visualizar né ó. em qual bar você está qual que é o pronome interrogativo e qual não é qual que é o pronome interrogativo né, ó, o que, que é em? Se você está, você está em algum lugar. Então, o em é a preposição também, que nós também usamos preposições em perguntas. Ok? Né? Vamos ver mais uma só. De onde você é? Vamos ver só mais essa aqui. De onde você é? Olha aqui. Ó, o que, cadê o pronome interrogativo aí? Onde? Onde você é? É a pergunta. Agora, o que, que é o de? Se você é, você é de algum lugar, então preposição de de origem. Observaram isso, meus queridos. Em língua portuguesa, a nossa gramática manda a gente abrir a frase com a preposição. né A gente abre frases com preposições que nem os exemplos que eu coloquei aqui com quem, para quem, em qual e de onde. Entenderam, moça? Gente, a gente abre a nossa pergunta podendo abri-la com uma preposição. A nossa preposição nas interrogativas vem sempre antecedendo os pronomes interrogativos, ok? Agora eu vou transportar essa mensagem mental para a língua inglesa, para o speak English. Em speak English. Eu não posso abrir uma, uma pergunta com pronome interrogativo sem começar com o pronome interrogativo. Não posso. Eu não posso abrir uma pergunta em speak English com uma preposição. Não posso. Se eu vou fazer uma pergunta que tenha um pronome interrogativo, eu tenho que começar a minha pergunta com o pronome interrogativo. Só tem dois jeitos de eu fazer perguntas em speak English ou usando a pergunta direta, ou seja, o verbo auxiliar, tá certo? Ou começando com é, o pronome interrogativo, não tem uma terceira forma, tá certo? Um abraço aí para o Mário, que é o nosso mais um aluno que chegou, a Elaine. Um beijo para vocês, meus queridos. Entenderam, moçada? Entenderam? Essa aqui é a regra. Eu não posso abrir as perguntas com o pronome interrogativo em inglês... Se não for começando com o pronome interrogativo. Ok? Ah, tio Beto, então não tem essa, essa preposição tem. Só que o gringo coloca essa preposição no final da frase. No final da pergunta. No lado oposto ao pronome interrogativo. Entenderam? Então vamos voltar lá para a frase número 1. Um, né? Se a pergunta da frase número um, não sei se vocês lembram, se vocês estão aí tomando nota aí, ó. Com quem você está falando? Você vai pegar a preposição quem e guardar no seu bolso. Qual que é a preposição com? With. Não é with? Pega a preposição with e guarda no seu bolso. E você vai montar a pergunta: Quem você está falando? Aí você monta: Who are you talking? Ó, oh, who Are you talking? Você começa do pronome interrogativo. É a mesma frase, é a mesma linha de raciocínio da língua inglesa. É quem que você está falando? O presente contínuo, o verbo to be vem na frente, para aquele negócio todo. Eu não vim aqui para explicar isso. É, que é Aqui é a forma interrogativa do presente contínuo. Aí você tira a tua preposição com que estava no bolso, e coloca no final. With. Está aí. Who are you talking with? Com quem que vocês estão falando aí no celular? Com quem que vocês estão falando aí no Facebook? Tá aí, ó. Who are you talking with? Entenderam como é que é? Você pega a preposição que vem no começo da frase da língua portuguesa, é a mesma preposição. Aí você põe no final da frase, que nem tá aí, ó. Vamos ver aquela segunda frase, ó. Pra quem que você comprou isso? Eu pego para. Qual que é a preposição para? For. For, for, não é para. Pega a preposição for, a preposição para, no caso, coloca no bolso. Aí você monta a frase do pronome interrogativo para frente. Quem você comprou isso? Who? Did you buy it? Tem que colocar o isso. O que é o isso? É, o, é, o, é a coisa que você comprou. Então, who. Did you buy it? Agora você pega o para, que é o que, o objetivo, a finalidade. Aí você pega o for, você pega o for que estava no teu bolso e põe no final da frase, ó. Who did you buy it for? Para quem que você comprou isso? Tá vendo? Eu tirei a preposição que estava aqui, ó. Na língua portuguesa ela não vinha aqui e coloquei ela aqui, ó, no final. Who did you buy it for? Pra quem que se comprou isso? Entenderam, gente? E daí você tem que fazer essa brincadeira de tirar aqui, guardar no bolso, monta a frase, pega de volta, colocar, porque tem que ser uma coisa mecânica, sabe? Não adianta ficar filosofando com isso aí. O, o, falar inglês é uma atividade mecânica. Você tem que fazer um monte de frase assim, brincando assim, até você sacar. Aí chega uma hora que você para de fazer a coisa mecanicamente. Aquela terceira frase, ó qual bar que você tá qual bar você está aí, em, em qual bar você está perdão em qual bar aí você pega a preposição em qual que é a preposição dentro né num bar você vai estar tá lá dentro in pega a preposição em coloca no bolso aí você monta a pergunta qual bar você tá então seria what bar are you não é qual bar você tá? What bar are you? Agora você puxa do bolso a preposição in e coloca ali, ó. What bar are you in? E daí aqui no caso, para quem assistir, para quem acompanha o meu, o meu canal do YouTube, né? Pode ser in se você tá lá dentro do bar, mas de repente você tá lá no bar, mas não tá lá dentro do bar. Você tá ali na porta. O bar tem um espaço aberto, né? Então poderia ser também o at. What bar are you at? É, meus queridos. É, preposição inglesa vai depender do, do, do visual da coisa. Né? Posso até falar que não, o que mais encaixa aqui é o in. Você vai estar lá dentro do boteco já bebendo, porque você é um alcoólatra. Né? Tudo bem. O que, o que mais aparece é o in. Mas poderia ser o at. O at é aquela preposição neutra. Então poderia ser what bar are you in? What bar are you at? O importante é você ver. Que nós tiramos a preposição que em português vem aqui, certo? E colocamos aqui, tá certo? E aquela outra lá, ó. de onde você é? Ah, isso aqui tá em tudo quanto é livreco, livreco de inglês. De onde você é? Você pega a preposição de, quer dizer, se você é, você é de origem. Qual que é a preposição de origem? From, pega o de, coloca aqui no bolso e monta a frase, ó. Onde você é? Onde você é? Where are you? Where are you? Aí você pega a preposição from, que é a preposição de origem e coloca no final ali ó. Where are you from? É de onde você é. Esse essa pergunta where are you from, que geralmente os livreco de inglês por aí trazem como frase para decorar, porque não tem problema nenhum vem dessa regra aqui. É só colocar a mesma preposição que em português eu coloco aqui na frente. Eu abro a minha pergunta com a preposição, eu coloco ela no final aqui. Ó. Só isso, moçada. Entenderam? É só isso. Não tem mais problema. Não inventa que o Beto não aguenta. Não complica que o Beto implica. O que tem que ser feito é você imaginar um monte de pergunta. De quem, com quem, para onde. Sabe com que? Em qual? É só você pegar um monte de perguntas que tenham preposições em língua portuguesa, em inglês, vão ser exatamente as mesmas perguntas que precisam das preposições. Aí você escolhe a preposição exata. Né? Aí tem aquela briguinha, às vezes vai ser to, às vezes vai ser for, às vezes vai ser at. Aí para saber que preposição que é, playlist do canal do YouTube do Tio Beto. Lá eu explico 100% das preposições em speak English. Meus queridos, já entenderam? Vocês podem começar a fazer pergunta já. É só isso. É só isso, não tem não tem mais o que explicar. Não tem mais o que explicar. Pega as mesmas perguntas da língua portuguesa com pronome interrogativo que precisam de preposições. As perguntas com pronome interrogativo, que em português eu não preciso de preposição, em inglês também não vai ter preposição. Ponto. Olha só, olha só o paralelo que eu estou fazendo da língua portuguesa. É a maneira inteligente de você estudar inglês. Eu estou fazendo um paralelo. O teu cérebro, inconscientemente, vai colocar essa informação na mesma janela da língua portuguesa que ele tem aqui. Só que é num nível, num segundo nível. Só isso. Vamos fazer mais uma assim, enquanto o pessoal pergunta alguma coisa? Olha que legal! Ó. Em que rua você mora? Em que rua você mora? Qual que é a preposição que você tem aí? Em. Aí vem a pergunta, Eu, qual que é a preposição em de rua? É, você tem que escolher a preposição certa. Qual que é a preposição de rua, já que a pergunta é em que rua? Isso, a preposição de rua, avenida, viela, mataburro, picado no meio do mato, estrada, tá vendo, tudo isso é on. Então você pega a preposição on, coloca no teu bonzinho. Coloca no teu bolso. Aí você monta a frase. What street do you live? Que rua você mora? Oh. What street? Que rua? What street do you live? Que rua que você mora? Agora você pega a preposição on e coloca no final da tua frase. What street do you live on? What street do you live on? <laughs> tá vendo, moçada? Não tem erro, é só pegar esse negócio aí tal. Tá, ok? O André me perguntou aqui, professor, como acertar o who e o whom? Bom, não tem, a pergunta não é relevante ao assunto. Você quer saber qual preposição que eu coloco para quem e para quem? Para quem é to whom e eh, to who? Pode, ser, pode até ser to who também, mas pode ser to whom. Tá certo? Esse, esse aqui é o único caso que. Dá para usar a preposição no início da frase. Então, to whom, para quem você fez alguma coisa. To whom, ok? Não pode ser o um to who, ok? Mas não, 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 não tem a ver com o assunto, ok, meu querido? Vamos ver se... Assim. A Margarete fez um comentário aqui. Ah, que incrível, eu nunca associei ao where are you from. É, Margarete, é. É que tem algumas metodologias, alguns cursos, né? Que preferem dar algumas frases como forma de decoreba, né? O que não tem problema, é só uma posição pedagógica, né? Mas o where are you from é essa regra que eu acabei de explicar aqui. Ok? Aí, com quem você estava ontem à noite? Como é que fica essa frase? Ué, acabei de explicar. Com quem que você estava? Você tira o com, começa a tua pergunta com quem, Gabriel? Who... Were you? Who were you? Aí você põe lá, Who were you with yesterday? Ou então você pode pôr Who were you yesterday with? Você pode pôr no final da frase. Não tem problema. É que, ali, é que aqui você colocou um adverbo de tempo. No caso do adverbo de tempo, eu aconselho você colocar no final da frase. Mas se você colocar um adverbo de tempo, você pode colocar no meio. Ó. Who were you? With, yesterday, ou who were you yesterday with? A ideia, viu, Gabriel, é você terminar a tua frase com a preposição. Ponto. Ok, meu querido? Mais alguma aqui? Mais alguma aqui? Vamos ver aqui. Dá um exemplo com o about, por favor. Ô, Rodrigo, do, do. o about não é a respeito de alguma coisa? Né? Por exemplo assim, ó. É, com quem você sonhou? Você vai contar de um sonho, se você quer perguntar pro cara, e aí, meu, com quem que você sonhou que você acordou aí todo melado? Com quem que você sonhou? Pego com... Guarda aqui. Agora, quem sonha, sonha, sonha sobre alguma coisa. O sonho é um tema. Então, qual que é a preposição a respeito de alguma coisa? About. Aí você põe... Who... Who... Did you dream about? Aí você pega o, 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 o about aqui que você colocou e coloca lá no final. Who did you dream about? Aí vai depender da, da, da regência verbal, viu? viu Rodrigo? Outras que podem ser about, talk about. Sobre quem que vocês estão falando, é talk about. E assim por diante. É só, é só você escolher a preposição exata de acordo com a sua situação. Quem sonha, sonha com alguém. Quem fala, fala a respeito de alguém. A respeito de alguém é about. E você põe no final da frase. Gente, isso aqui é mecânico, viu gente? Não precisa, não precisa pensar. O, o problema é você escolher a preposição exata. Vocês correm o risco de eventualmente pegar a preposição errada? Para quem não, não estudou preposição, pode pegar. A pergunta do Rodrigo aqui, about. About é preposição, certo? Você pega do verbo que precisa da preposição about, coloca lá no final. Tem exceção? Não. Tem aquele caso lá do to whom, mas o whom é uma daquelas coisas que não se usa em inglês. Por isso que eu me recusei a responder. Né? Essa regra tem exceção? Não. Acabei de comentar que o to whom. O to até dá para abrir com o to room, só que o churro é aquele inglês arcaico que não se usa, tá? Ah, a Cleusa chegou, a Cleusa é nossa aluna também lá no projeto. Um beijo, Cleusa! Ah, o pessoal está chegando devagarinho aí. Final da tarde de sábado, todo mundo queria estar na praia, mas nós estamos de quarentine. Vocês estão ligados aí no vocabulário da quarentena, moçada? Quarentine. Isolation. É, a gente sempre procura aprender inglês com aquilo que está muito na cabeça da gente. Então, apesar da tristeza, apesar do, do, do desse sufoco que nós estamos passando, é uma hora que o, hélio, que o cérebro nosso abre uma janela. É mas como é que fala então quarentena, quarentine. Aproveita, tá gente? Como é que fala então isolação, isolamento, isolation? O famoso álcool em gel. Né, o hand sanitizer. Aprender um pouquinho de vocabulário disso aí. Tem mais alguma pergunta? Não tem exceção tal. Ah, é, o Antônio perguntou assim. For how long have you studied English? Não, não fica legal perguntar assim, Antônio. Não fica legal. Acabei de falar. Eu acabei de falar, Antônio. Você não pode abrir tua pergunta com preposição. Isso aqui é inglês de analfabeto. É, ó. How long have you studied English for? Você põe o um for lá no final. How long have you studied English for? Aí, gente, é aquela história. Ah, mas eu já ouvi um gringo falar assim. É que nem brasileiro que fala português errado. Vocês Cê pensa, pensam que não tem nativo que fala inglês errado? Meus queridos, claro que tem. Lógico que tem. Não é porque nasceu em Londres que fala inglês corretamente. Não é porque nasceu em Sydney não tem brasileiro que fala subir para cima, descer para baixo. Não tem brasileiro que fala peidei, um peido? Não tem. Tem. Em inglês também tem. Não pode perguntar assim, não, viu, Antônio? É, how long have you studied for? Ok. Magali, para perguntas de quem é mais comum as preposições no final ou usar o whose? É, boa pergunta, Magali. Ok. De quem, quando indica posse. Ok. Ok, tá. Perfeito. É, o de quem, quando você for indicar posse, tem aquela palavrinha whose. Who's? Então, de quem. Então você pode usar o whose. Who's de you alguma coisa. Porque o whose já indica, já é a preposição de quem. Você entendeu? Vamos dar uns likes aí, moçada. Quem gostou da explicação, dá um like. Vai. Ajuda o Tio Beto. Vai, poxa, não custa nada. Dá um like aí que eu preciso marcar ponto lá no YouTube. pô. Vamos marcar um like. Todo mundo dando, dando curtir, like, joinha. Cada um fala uma coisa, né? Eu conheço como like. Entendeu, Magali? Dá, é, é, nesse caso aí eu vou dar o braço a torcer para você. Essa, essa frase não vai ter preposição. De quem de, de que é isso aqui? Whose is this? Ó, de quem que é isso aqui? Whose is this? Agora, por exemplo, para quem é isso aqui? Who is this for? Aí já volta pro who... Tá vendo? Então é o de quem que tem essa palavrinha "rus", tá bom? Aí, magali, você me desculpa, eu vou falar uma coisa para você que você não vai gostar de ouvir, tá certo? O "rus" é pouco falado em inglês, viu? Você vai ouvir muito mais isso aqui, ó. É, who, é, who is this for? Tá? Mas tudo bem. Tá? Isso aqui é, isso aqui é uma explicação técnica da língua inglesa. Isso aqui. Isso aqui não é aula de inglês do tio Beto, então eu vou responder você aqui sim. Pessoal, deu? Mais alguma pergunta? Podemos mudar de assunto? Gostaram? Pode fazer um comentário aí. Se vocês gostaram, se foi suficiente. É só isso, gente. Agora é a parte mecânica. Vamos pegar um monte de frase aí, colocar no bolso, tirar do bolso, pôr no final. Pega a preposição aqui, tira do bolso, põe no final. Pega a preposição aqui, põe no bolso. Até vocês sacarem isso aqui. Isso tem que ser feito. A exaustão. Tem que ser um trabalho mecânico. Pega um monte de pergunta que começa com preposição em inglês, que tem um monte. De quem, para quem, com quem, em que, para onde, sabe? E vai perguntando. E vai trocando a preposição, colocando lá no final, tá? A dica é colocar no final da palavra, viu, gente? É, até de vez em quando, aí, antes do advérbio de tempo, até vai aparecer. Só que é o seguinte. A gente tem que padronizar o no nosso pensamento. Sabe? Se você já viu a regra, é, não tem exceção, mas de vez em quando aparece um ali pronto, vai vai quebrar o teu raciocínio. Nós temos que estudar inglês como língua estrangeira. Nós temos que simplificar o nosso pensamento de inglês. OK? Pensem com carinho nisso. Bom. Eu gostaria de mudar de assunto. <laughs> meus queridos vamos falar agora sobre fonética né? espero que vocês gostem aqui bom o que eu vou falar para vocês agora gente ó é uma dica não é uma regra de fonética não é hoje não é regra de fonética eu vou dar uma dica para vocês para vocês treinarem isso daqui para vocês treinarem isso daqui para ver se ajuda a diminuir o sotaque da gente <laughs> sabe? Sabe quando eu vou falar uma frase em inglês? Não é interrogativa. Quando eu vou falar uma frase na afirmativa, quando eu vou falar uma frase na negativa, né? A tendência da gente que é brasileiro é, é até compreensível, né? A gente, a nossa, o, o idioma português, eu não sei se vocês sabem, ele é considerado um idioma flat, né? A língua portuguesa na, nas frases afirmativas e negativas é teoricamente não tem entonação no meio da frase. E não tem mesmo. É que a gente nunca para para pensar. É, ela não tem, ela é flat. Em inglês é justamente o contrário. A língua inglesa é considerada uma língua que tem uma ondulação. Então, então a primeira dica já é: não fale a sua frase inglesa Direta, assim, vou pegar uma frase aqui, ó. Eu como lasanha todo dia. Então, você pronuncia bem a palavra e tal, mas aí você fala assim: I eat lasanha every day. Sabe? Sem entonação nenhuma. A língua inglesa é uma língua que não é flat. Né? Ela, ela tem entonação. Ela tem ondulações. Ela tem waves durante ela. Um beijo pra Marlene, que chegou aqui, está ouvindo, uma aluna minha também lá do projeto. I love you, people. entender? Então, essa já é a primeira dica. Ah, então eu não posso falar essa. Você vai falar assim, eu não como lasanha todo dia. I don't eat, I don't, I don't eat lasanha every day. Aí você fala seco, assim, ó. I don't eat lasanha every day. Tá vendo? Agora, tudo bem, gente, eu até entendo de realmente é, a, a ordem das palavras. É que eu não gosto de chamar estrutura, porque a gente fala estrutura, aquele aluno. Sabe aquele aluno? A gente fala estrutura, o aluno já pensa que é gramática. Não. Estrutura é a ordem das palavras, né? Mas daí num segundo, depois que você aprendeu direitinho a ordem das palavras, no segundo momento, você, você dá uma olhadinha na entonação. Vamos ver essa primeira frase, como é que fica a entonação dela? Ó, a frase é, I eat lasagna every day. Tá certo? Vamos ver se dá para escrever aqui nos subtitles. Aí ajuda, na hora de vocês. Se, todo mundo escrevendo, né? I eat lasanha every day. Tá, tá vendo aí, ó? Lasanha não escreve assim, escreve lasagna. Ok? Mas tudo bem, nós estamos aqui, é, é, nós somos adultos e tamo, só um, ele, a gente escreveu como língua portuguesa, em inglês não tem NH, então é lasagna, mas tudo bem. I eat lasagna every day. Qual que é a dica aqui? Qual que é a dica aqui? A dica é assim, é Eu tenho que dar uma ondulada no objeto direto. Ai, Gilberto, objeto direto, ah, eu sei, isso aí é, é linguajar de professor babaca, né? Eu concordo com vocês. Aquela palavra que vem depois do verbo, ou seja, para que servo, pra que o servo, para que que presta o verbo? Eu como, eu como o quê? Lasanha. Aí podia ser lasanha, hambúrguer, arroz eh, com feijão, batata, entendeu? A, essa palavra que vem depois do verbo, que é o complemento do verbo, você tem que dar uma ondulada. Olha só, I eat lasagna every day. Vocês observam como o meu lasanha é diferente, ó. I eat lasagna every day. Você tem que dar uma ondulada na lasanha. Essa dica aqui, gente, é muito sutil, tá certo? Eu estou exagerando um pouquinho na entonação só para vocês observarem, mas se vocês forem ver o gringo falar, ele vai dar essa ondulada. Não pode ser flat assim, ó. I eat lasagna every day. Não, não pode. Tem que ser, I eat lasagna every day. Quer dizer, a consequência do teu verbo vai ter que dar uma ondulada. <laughs> Olha essa outra frase aí, ó. I fixed my car two days ago. I fixed my car two days ago. Vamos colocar aí nos subtitles para ficar mais fácil do, dos alunos entenderem. Né? Vamos ver aí, ó. I fixed my car two days ago. Eu consertei. Eu consertei o que? Meu carro. Meu carro é o objeto direto. Então, a, a, a consequência do verbo consertar, ou seja, a palavra que vem logo depois. Eu dou uma ondulada. Eu não posso falar assim. I fixed my car two days ago. Não pode. Tem que ser. I fixed my car two days ago. Você percebe que o my car. I fixed my car two days ago. Você está dando uma ondulada na pronúncia. Isso aqui, gente, reduz o sotaque da gente. né? I fixed my car two days ago. Dá para sacar? Ó, my car. É exatamente aí que o gringo dá essa oscilada. Né? Ela é um pouco sutil. Às vezes a gente demora para sacar. Mas tá vendo? Então, quando você tiver uma frase com um verbo só na ordem direta, a palavrinha que vem na frente, você tem que dar... Uma ondulada. Vamos ver mais uma só? I want to talk to the group. I want, I want to talk to you. Ah, aqui são dois verbos, tio Beto. E agora? Boa pergunta, ó. I want to talk to you. Olha, tio Beto, eu tenho dois verbos. E agora? É a palavra que vem depois do verbo? Não. O teu verbo é o verbo querer. Eu quero o quê? Falar contigo. A, nessa locução verbal, que tem algumas em inglês, ó, o segundo verbo dá a ondulada, ó. I want to talk to you. <laughs> Olha que interessante. Puxa, tio Beto, então é depois do primeiro verbo que vem na frase? É, mais ou menos isso, é. Aí, ó, I want to talk to you. Ó, I want to talk to you. Tem que dar essa ondulada. Entenderam, moçada? Então, tá aí a dica: depois de locução verbal, o segundo verbo você tem que dar a ondulada. Olha que legal! I want to talk to you. <laughs> gente, vocês têm que treinar como é que fala inglês, gente. Puxa vida! Não é? Vocês não querem falar inglês? Então a gente tem que, apro... a gente tem que aproximar a, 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 a fala. Né? O Carlos Renato, a Marlene chegou aí um beijo pro Carlos Renato. Né? Agora vamos ver umas frases negativas. Ó, aqui, ó, presta atenção, moçada. Vamos ver uma frase negativa. Vamos pegar a mesma frase. Ó, I don't eat lasagna every day. Vamos colocar aqui no, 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 no subtitles. I don't eat lasagna every day. Ah, então agora depois do eat o lasanha vai ser. Ah, e que tal, tá, ó? <laughs> Quando você colocar uma negativa na frase, já muda. I don't eat lasagna every day. Ó, oh, I don't eat lasagna. Você percebe que o don't tem uma, tem uma ondulação? É. I don't eat lasagna every day. O lasanha perdeu a ondulação. Observa, ó. Oh, I don't eat lasagna every day. Quando era afirmativa é I eat lasagna every day. Olha que interessante. Então, aí já deu pra sacar, né? Nas negativas, é no não que você vai dar a ondulada. Ó, I don't eat lasagna every day. A ondulação saiu do lasagna veio pro don't. Vamos ver aquela outra que é bem legal, ó. Do eu consertei o carro. I didn't fix my car two days ago. Agora é a negativa daquela lá. Já deu pra sacar, né, moçada? Onde que vai a ondulação agora nessa frase aí? No didn't, oh, I didn't fix my car two days ago. Olha como, oh, como a ondulação saiu do car e veio para o don't. <laughs> I didn't fix my car two days ago. Vocês lembram da pronúncia lá, da, a, a, da entonação da anterior, da afirmativa? I fixed my car two days ago. Ia no my car, lembra? Agora não, eu coloquei na negativa, a ondulação saiu do meu carro, veio para negativa. Ó. I don't fix my car two days ago. Ó, aí fica flat. I didn't fix my car two days ago. A ondulação veio para negativa. Olha que legal. Vamos ver aquela do want. Já deu para sacar, né? Eu vou fazer só mais uma na negativa aqui. As negativas puxa a ondulação para cá. Ó. I don't want to talk to you. I don't want to talk to you. Então, vira. Ó. I don't want to talk to you. A ondulação que era no to talk foi para o don't. I don't want to talk to you. Olha que legal. Não é legal, moçada? Super legal. Bom, é, vamos ver mais duas aqui da, na, na afirmativa. Ó. I'm gonna watch TV. I'm gonna watch TV. Isso aqui é aquele I'm going to. Lembra do to be going to? Que o gringo fala, gonna. I'm gonna watch TV. Ó. Onde que vai a ondulação aqui? Ah, você falou que é depois é, do primeiro verbo, quando for locução verbal, o segundo verbo. Só que, presta atenção. Presta atenção. To be going to não é locução verbal. To be going to é tempo verbal. Então, o teu verbo. Termina, é o gonna. O que que eu vou fazer, ó? I'm gonna é eu vou. Eu vou fazer o quê? I'm gonna watch TV. I'm gonna watch TV. I'm gonna watch TV. Então, depois desse me gonna aí, cuidado. Não, I'm going to não é locução verbal. I'm going to é tempo verbal do futuro próximo. Tá vendo como a gente tem que... Estudar sons de maneira inteligente, né? E vamos ver um exemplo aí do present perfect, que não podia faltar. I have worked for Microsoft. I have worked for Microsoft. Ah, e como é que fica agora aí, tio Beto? Então, isso daqui, ó, ó que legal, isso aqui, ó. Dá para colocar aí, ó: I have worked for, for Microsoft. Ó. O have worked é o, é o tempo verbal do present perfect. Nesse caso aqui, ó, o segundo verbo do present perfect vai ter a ondulação. I have worked for Microsoft for 10 years. A frase aí continua sem, sem entonação. Ó, I have worked for Microsoft for 10 years. I have worked, tá vendo? O work, então, no present perfect, no present perfect continuous... É esse verbo principal do present perfect que vai receber a entonação. Entenderam? Talvez alguns de vocês. Sejam, Ué, mas o to be going to lá é tempo verbal? Como é que não? E esse aqui é? Aqui são dois verbos. Eu tenho o quê? O que, que eu tenho feito? Eu tenho trabalhado. Então aqui sim. É, é, é como se fosse uma locução verbal. Mas eu sei que é tempo verbal. A, a entonação do present perfect vai no verbo principal. I have worked for Microsoft. I have worked for. Olha que legal, gente. Vocês entenderam o, o, o mecanismo da coisa aí? <laughs> Pensa com carinho, gente. Isso aqui é uma dica. Isso aqui não existe. Em nenhum lugar do mundo escrito como técnica de fonética, não. isso aqui são observações humanas que, eu, que a gente faz, que eu fiz, outros professores fizeram e chegamos a essa conclusão. Vamos ver agora umas perguntinhas. É, pergunta direta, pergunta direta. Ó. Do you eat lasagna every day? Então vocês sabem que na pergunta direta o final daquela aquela gaiteada, igual língua portuguesa, certo? Só que a língua portuguesa, ela é flat até a gaiteada. Em inglês, não. Em inglês, vai dar uma ondulada, depois gaiteia. Onde que gaiteia quando for pergunta direta? Presta atenção, moçada. Quando que é gaiteia quando é uma pergunta direta com o verbo auxiliar? No verbo principal. Do you eat lasagna every day? Oh, do you eat lasanha every day? Do you eat lasanha? O eat, o eat tem que ser mais forte. Tem que dar uma pequena ondulada, depois gaiteia. Do you eat lasanha every day? Não é mais do you eat lasanha every day. Tá vendo? Quando forem perguntas, é no verbo principal que dá a gaiteada. Vamos ver mais um exemplo aqui, ó. Did you fix your car today ago? Né? Mesma coisa, ó. É, é, eu estou pegando as mesmas perguntas lá, negativa e tal. Agora, ó. Olha o verbo auxiliar aí. Did you? <laughs> aí ó. Did you fix your car today ago? Como é que eu dou a gaiteada aqui? No fix. Quando tem o um verbo auxiliar, qualquer verbo auxiliar. Should, could, do, will, would, não começa. Chude uh, exceção que o Beto não qualquer verbo auxiliar. Ó. Oh. Did you fix your car two days ago? Oh. Did you fix your car two days ago? Did you fix your car? O fix ele dá uma ondulada, ele é mais forte. Did you fix your car two days ago? É. E a partir de hoje vocês vão começar a observar o gringo falando. Vocês vão ver que dá essa ondulada. Ela é um pouco mais sutil do jeito do que o jeito que eu tô falando, um pouco mais sutil, mas você vai observar. Agora vamos ver uma, é, mais uma aqui. Há uh, ah, uma locução verbal agora. Ó. Do you have to travel to São Paulo? Do you have to travel to São Paulo? Olha só, vamos colocar aí no, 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 no subtitles, né? Um abraço para Helder. O Helder, lá de, lá de Portugal. Meu grande aluno de Portugal. I love you, Helder. Ah, olha só aí, ó. Do you have to travel to São Paulo? Ah, tio Beto, aqui você falou, então, quando é locução verbal, é o segundo verbo na afirmativa. Na interrogativa, meu, olha só. Olha que legal, isso aqui. Na interrogativa, com o verbo auxiliar, toda interrogativa vai ter verbo auxiliar, né? Só, só menos o verbo to be. É o verbo principal. Qual que é o verbo principal, é do you have to travel to São Paulo? É, é. é o primeiro verbo agora. Olha que interessante. Nas locuções verbais, want to travel, need to travel, have to travel, que é o exemplo que está aqui, que tá aqui né? é o have que vai ter o efeito. Do you have to travel to São Paulo? Ó, oh, do you have to travel to São Paulo? Tá vendo como dá uma ondulada no have? Ou seja,. Quando forem perguntas que vão ter verbo auxiliar, é o primeiro verbo que vem depois do sujeito. Do you have to travel to São Paulo? Do you want to talk to me? Or do you need to go to the mall? Do you need to go to the mall? Ou did you, will you, etc. Olha que legal, gente! Gostaram dessa dica? É uma dica isso aqui, não é regra de fonética para aqueles alunos que fica que fica com lupa né para ver onde que eu escorrego agora vai no Google vai procurar dicionário de fonética e não vai encontrar isso aqui isso aqui é exclusivo do tio Beto só para vocês isso daqui pergunta sobre essa dica super legal fala a verdade <laughs> super legal moçada super legal ou oh, temos umas perguntas aqui ah, vamos ver então. Deixa só o Rafael acabar de. Ok? Tem aqui? Vamos lá. Deu já? Deu já. Professor Beto, do exemplo, I have worked for Microsoft. É, eu percebi que está fora de foco mesmo. Eu já passei a mão aqui. <laughs> Será que vale a pena interromper aqui pra gente ver se ainda no foco? Eu acho que não vale a pena, já tá no final mesmo Vamos ver aqui Ah, parar com a mão na frente? Ok, vamos lá Aí focou minha mão E agora? É Ah, voltou o foco Eita, esse é o Rafael, meu braço direito Eu sou o Batman, ele é o Robin Segura a pião Aí, vamos lá Professor Beto, no exemplo I have worked for Microsoft, não poderia ondular no Microsoft? Não, claro que não. Não é pergunta. Na pergunta você nunca, na pergunta você nunca ondula no final. Não é pergunta, quer dizer, na afirmativa você nunca ondula no final. Não, não, nada a ver, tá vendo? Eu acabei de falar, acabei de falar. Já falou outra coisa, não. Aí você deve estar confundindo assim, ah, mas eu quero, eu quero dar o orgulho que eu trabalho na Microsoft. Aí é por tua conta. Eu trabalho na Microsoft. Aí é outra coisa. Aí é você que está dando a tua ênfase. Não. A frase é, I have worked for Microsoft. I have worked for Microsoft. Ok, meu querido? Temos mais uma pergunta aqui, o Carlos Renato Barbosa. O gringo percebe muita falta dessa entonação? Puta, boa pergunta sua, Carlão. Olha, Carlos, é o seguinte. A minha teoria é que nós não precisamos, não temos obrigação e não, não precisamos falar inglês, que nem o gringo quer que a gente fale. Bobagem. A gente tem que falar inglês mais ou menos. Essa é a minha teoria, é isso que eu passo para todos os meus alunos e é por isso que facilita falar, porque tem, tem gente aí que quer aprender inglês com todos os S's e R's e fica perdendo uma energia, tá certo? Por que, que eu falei tudo isso, Carlão? Porque você pode falar sem essa ondulação? Pode. Não tem problema nenhum. O gringo vai deixar de te entender, coisa assim, vai tirar sarro da tua cara? Não, não é o caso. Agora. Ao mesmo tempo que eu digo isso, meu querido, não custa nada a gente aproximar a pronúncia perto do que o nativo fala, porque o idioma é deles, né? A gente não pode falar inglês né, do jeito que eu falo português. Concorda comigo? Mas não, não tem problema. O, se o gringo percebe, percebe. Isso chama-se, isso chama-se sotaque, mas não, não compromete, não, tá? Quando tem um phrasal verb, a entonação cai nele? Cai. Mesma coisa. Cai no, no verbo principal do phrasal verb. Porque o phrasal verb é dividido entre um verbo e depois algumas outras palavras e preposições que completam a ideia. Vou pegar só um exemplo que veio na minha cabeça aqui: take care of. Então, a, a frase cai também no mesmo lugar. Tá certo? I don't take care of. O don't puxou pra cá. Tá certo? I, I have to take care. Of, ó, puxou no have. Agora o verbo sem, sem ter nenhum complemento. Ó. I, take mother, ó. I take care of my mother. I take care of my mother. I take care of... Olha como a sílaba tônica vai no take. Ok? Respondi você, amigo da Vilma? A Vilma chegou aí. Um beijo para Vilma, que é a nossa... É, é a doutora Vilma, que é minha aluna lá no meu projeto. Puxa, muito obrigado a todos que vieram aqui, tá? Bom, meus queridos, eu acho que tá bom. Por hoje é só. Vocês gostaram? Ah, puxa vida, escrevam aqui para mim se vocês gostaram, sabe? Porque eu queria tanto que essas lives aqui fossem de encontro a algum tipo de expectativa de vocês, tá? Talvez, né? Talvez alguns não quisessem ter ouvido a explicação da preposição. Talvez alguns acharam assim, ah, mas essa dica aí, Beto, é muito sutil é, da, da fonética. É, não dá para não para agradar todo mundo, tá? Mas deem a opinião de vocês aí, o que, que vocês acharam da live. Continue dando like aí. Né? Avise a teus amigos que ela fica no ar. Depois que acaba o live aqui, o YouTube é, faz o upload lá para o YouTube, aí fica ah, por alguns, por algumas semanas. Depois nós vamos tirar elas, tá? Meus queridos, por hoje é só. I love you so much. Muito obrigado. Desculpem alguma coisa. Estaremos aqui amanhã às 20 horas para mais uma, uma explicação de estrutura. Eu vou escolher um tema bem legal amanhã, tá? E vamos escolher mais uma dica de fonética para vocês. Eu espero que vocês tenham gostado, meus queridos. Vamos aguentar firme aí. Eu sei que está todo mundo muito estressado. Vamos tentar aproveitar, fazer alguma coisa, porque falta pouco. Falta pouco. Nós logo, logo voltaremos à vida ao normal, ok? Se cuidem. Cuidem das pessoas idosas, cuidem das pessoas que têm problemas pré-existentes, tá? Porque nós, saudáveis, somos um risco para as pessoas que nós amamos, que são mais fracas do que a gente. Porque os fortes vão sobreviver, os fracos tendem a não sobreviver. Um beijo no queixo, I love you. Vamos tocar o sininho do tio Beto? I love you, see you tomorrow. Bye!